Maiara, eu sou nutricionista. Eu posso atuar como consultor de alimentos? Se você é nutricionista também tem essa dúvida, fica comigo até o final desse vídeo, tá? É muito comum que você tenha dúvida, se sinta despreparado e até não saiba se você pode. Atuar como consultor de alimentos. Isso acontece porque, infelizmente, a faculdade não te prepara para de fato ser um consultor. Sim, você possui atribuições para a consultoria de alimentos. Você é um profissional capacitado para atuar como consultor. E eu vou te dar algumas dicas que vão te ajudar a começar do jeito certo, tá? Primeira dica é se informe com o seu conselho para que você saiba em que áreas da consultoria você pode focar, você pode atuar de fato, tá? Uma segunda dica é ter o seu registro no conselho ativo. Porque, como consultor, você está atuando dentro da sua área de formação. Então, você precisa estar com o seu registro realmente ativo e você pode se informar com o seu conselho também em relação a isso. E a terceira dica que eu quero te dar. Se capacite para atuar como consultor de alimentos, estude sobre consultoria. Aqui no Consultora de Alimentos nós temos um curso completo que vai te preparar do zero ao avançado em relação à sua atuação como consultor de alimentos. Você vai entender como realizar uma consultoria passo a passo, como implantar as boas práticas, como capacitar a equipe, como fazer as planilhas de controle, o manual, os POPs vários outros serviços que você pode oferecer para o seu cliente, como precificar os seus serviços, como abordar o cliente, como fechar o contrato e muito mais. Se você quiser conhecer a imersão online como fazer consultoria em serviço de alimentação, comenta aqui embaixo do vídeo que eu te passo todas as informações, tá? Mas se capacite, estude sobre esse mercado, conheça seus possíveis clientes, quais serviços você pode oferecer para que você aproveite ao máximo as oportunidades que a consultoria de alimentos pode te proporcionar. Se você ficou com dúvidas sobre esse assunto, deixa aqui embaixo, se inscreve no canal, dá o seu like e eu te vejo no próximo vídeo. Até lá.